Chegamos ao Rio de Janeiro, aeroporto Santos Dumont, 8 horas e 32 minutos, horário local. Para sua segurança e de todos a bordo, permaneçam sentados com os cintos de segurança afivelados até a parada final da aeronave. E que os avisos luminosos de afivelar cinto se apaguem. Tenha muito cuidado abrir os compartimentos superiores. Não use seu celular dentro da aeronave no caminho até o aeroporto. Para fumar, escolham as áreas autorizadas. Lembre-se de levar os pertences que foram trazidos a bordo da aeronave. Muito obrigada por estar conosco. Desejamos a todos uma noite azul. Até breve.